Adoro o pôr do sol. Hoje dia. Dia que é hoje, gente? Hoje dia 18, né? de outubro de 2022. Que lindo. Esse verde canela aqui, ó. Uma pintura. Olha lá. É o opalino. Só tô esperando ver se clareia mais pra ver se ele é um opalino clear. Daí. Ele tá clareando, rabo clareando, peito clareando. Igual o cinza ali também. O cinza tá clareando. Tá clareando, ó, o cinzinho clareando. Uma coisa, ó. Olha ele, olha aí. A cinzinha. Ó. Tá clareando e escurecendo a cabeça. Aí, ó. Será que é, minha gente? Ou não é? Mas que parece, parece, né? Opalino, os dois são. São irmãos. Agora só falta saber se é. O rabinho dele ali vai ficar o mais amarelinho possível.